Quebrando o Contato Zero, Parte 2. Autoria: H.G. Tudor, narcisista diagnosticado. Eu expliquei anteriormente que existem duas maneiras garantidas pelas quais você fará com que o seu contato zero seja violado. O primeiro método é uma consequência de você entrar em contato conosco primeiro, onde prevemos que você fará esse contato conosco, seja pessoalmente, por telefone, mensagem de texto ou contato de mídia social. O segundo método pelo qual você comete a quebra do contato zero surge onde entramos em contato com você, mas você, na verdade, deixou a porta aberta. De certa forma, descrevê-lo como a quebra do contato zero é um pouco enganador, porque para ocorrer essa quebra, isso pressupõe que não havia realmente nenhuma possibilidade de contato para começar. Muitas pessoas podem pensar que impuseram o contato zero verdadeiramente, mas não o fizeram. E essa é a segunda forma de quebra, e é realmente muito comum de acontecer. O segundo método de cometer a quebra do contato zero é onde você deixa em aberto uma rota pela qual podemos entrar em contato com você através da natureza eletrônica, como, por exemplo, quando você comete esses seguintes erros: não bloqueando nosso número de telefone, não bloqueando nosso endereço de e-mail, não nos bloqueando em todas as plataformas de mídias sociais, não alterando seu número de telefone, não alterando seu endereço de e-mail, não saindo das mídias sociais. Você notará que existem duas partes para garantir um regime robusto de quebra de contato zero, e que se trata das comunicações eletrônicas. A primeira é impedir que entremos em contato com você usando a nossa plataforma existente, pois podemos ligar ou enviar uma mensagem de texto a partir do nosso número e ele passar. Podemos continuar enviando e-mail a você do nosso endereço de e-mail. Podemos postar mensagens para suas mídias sociais e enviar mensagens diretas de nossas contas relevantes. Você pode se surpreender ao saber que muitas pessoas não nos bloqueiam quando supostamente estão implementando o contato zero. Para uma porcentagem menor, isso ocorre porque esses indivíduos entenderam mal o conceito do contato zero. Eles acham que é tudo uma questão de garantir que a vítima não entre mais em contato com o narcisista e, portanto, acreditam erroneamente que os números não devem ser bloqueados porque a vítima resistirá ao desejo de entrar em contato com o narcisista, evitando assim a quebra do contato zero. Uma porcentagem adicional faz de forma ingênua ou arrogante porque eles acreditam que o narcisista se foi. A vítima acredita que, uma vez que o narcisista se enfureceu com ela e lhe disse que tinha acabado e que nunca mais quer vê-la, isso deve significar que esse foi o descarte final. Como afirmei muitas e muitas vezes, não existe o descarte final. Você pode pensar que causou ferimentos maciços ao narcisista, que expôs o narcisista de tal maneira que não há nenhuma maneira na Terra que o narcisista vá procurá-la. Muitas vezes li comentários e perguntas dos meus leitores onde eles declaram: não há chance dele me amolar, não depois do jeito que eu fiz ficar. Ah, ela não se atreveria a me sugar de volta, não desde que ela saiba que eu sei como ela é realmente e que eu direi isso a todos. Ah, ele tem outra pessoa e depois do jeito que ele me deixou, ele não vai voltar e me pegar. Esse pensamento é complacente e perigoso. Sempre existe o risco de um hoovering. Além disso, se você acha que implementou um regime de não contato, mas deixou a porta aberta, não bloqueando nosso acesso a você através de todo e qualquer meio eletrônico de entrar em contato, você será sugada. Pode não ser imediatamente, especialmente se o narcisista estiver selecionado uma nova perspectiva com a qual está entretido, mas isso acontecerá. Vejo comentários de pessoas afirmando que não tem notícias do narcisista há 3 semanas. 3 semanas? Isso não é nada. Outros podem dizer que ficou em silêncio por 6 meses e, portanto, eles sabem que estão seguros. Que nada! Já vi narcisista sugar alguém depois de um intervalo de 12 anos.
Se você não nos bloquear do telefone, e-mail e redes sociais, você está convidado a ser sugada. E por que isso? Porque nós somos criaturas da economia. Se houver um método simples, direto e de baixo consumo de energia, entraremos em contato com você. Considere isso. Se não pudermos entrar em contato com você por meio de comunicação eletrônica, então quais são algumas de nossas opções alternativas? Escrever uma carta com caneta e papel para você? Organizar que uma pessoa faça o hoovering através de nós, ou pessoalmente ou por telefone? Enviar um presente para você? Participar de algo onde você esteja? Essas são todas as opções, mas exigem mais esforço e às vezes consideravelmente mais do que a simples ação de enviar um texto dizendo oi. Convidando uma resposta rápida de você, à medida que o seu pensamento emocional surge ao receber a mensagem, é muito fácil digitar uma resposta e uma resposta antes mesmo de entender o que está fazendo e ao qual está sendo convidada. Você pode fazer uma pausa antes de abrir um e-mail, você pode descobrir que uma terceira pessoa está tentando sugar você de volta em nosso nome e, portanto, manter o seu pensamento emocional sob melhor controle. Não fornecendo informações a essa terceira pessoa, você pode reconhecer a escrita à mão em um envelope e fazer uma pausa antes de abrir a carta. Sua lógica tentando impedir que você seja vítima do pensamento emocional. Depois que o texto chegar mostrando nosso nome e mensagem, às vezes até na tela bloqueada, é muito mais provável que você responda. O meio eletrônico nos permite mergulhar um dedo na água. Isso é especialmente importante para os narcisistas de médio alcance. Se o atendermos pessoalmente e você nos ignorar, isso causará ferimentos substanciais. Para evitar isso, nosso tipo prefere estar em posição de testar a água primeiro. Se você ignorar uma mensagem nas redes sociais, sim, isso irá ferir, mas não será substancial. E tentaremos pelo menos mais uma vez. Se você responder seja agradável ou desagradável, você ainda respondeu e isso nos sinaliza que o fará novamente. Se a sua resposta for agradável, sabemos instintivamente que estamos empurrando uma porta aberta para enviar uma mensagem de texto novamente. As mensagens tornam-se uma troca, tornam-se uma conversa e em seguida encorajam e também alimentam falarmos com você por telefone, sabendo que você não nos rejeitará, então nos encontraremos e antes que você perceba, você já estará em nossa cama e em nossas mãos mais uma vez. O meio eletrônico nos permite criar um ponto de aterrissagem sem muito risco e uma vez estabelecido torna-se um ponto de partida para novas mensagens, à medida que o enxergamos com força. Mesmo que você não responda, e em alguns casos isso acontece, sabemos que você verá a mensagem e isso nos fornecerá o combustível de pensamento. Isso pode dar lugar a sentir-se ferido quando o tempo passa e não há resposta, mas ainda assim reunimos um pouco de combustível de pensamento com antecedência. Nossa necessidade de exercer controle é tão grande que se você nos apresentar uma maneira fácil de entrar em contato com você, nós aceitaremos. Você também pode nos enviar as chaves da sua casa e deixar a porta da frente aberta. Mesmo que você tenha nos ferido no passado, o impacto disso diminui com o tempo e, de fato, é muitas vezes superado por nossa expectativa de combustível de alta qualidade. A necessidade de afirmar nossa superioridade, de ter controle sobre você novamente e, em certos casos, para punir você. Não perderemos a oportunidade de passar próximo de você se você tiver deixado um portão eletrônico aberto. Portanto, se você não nos impedir de todos os métodos de comunicação eletrônica, você estará cometendo o suicídio do contato zero. Você será sugada e sua tentativa de nenhum contato falhará. É altamente provável que nossa substituição seja bem sucedida e nós coletaremos combustível de você e ressuscitaremos um relacionamento formal como e quando escolhermos. Sei que muitos de vocês querem ser suspensos porque desejam esse contato conosco mais uma vez,
Você não tem seu pensamento emocional sob controle. Se você deixar esse correio eletrônico aberto, será suspenso, mas entenderá que isso acontecerá quando decidirmos, não quando você quiser que isso aconteça. Consequentemente, se você é uma antiga fonte de suprimento desenganjada, é altamente provável que tenhamos outra pessoa e, portanto, a menos que seja maligno, você não será suspensa até que a sua substituição esteja em desvalorização, o que pode levar meses ou até anos depois. Se você é uma fonte de suprimento arquivada, enfrentará um aspirador, mas não necessariamente quando quiser. Você receberá migalhas de conforto e o aspirador para tirá-la da prateleira é decidido por nós, não por você. No entanto, o bloqueio do nosso método eletrônico de contatá-la não é suficiente. Você precisa ir além, caso contrário, ainda assim vai cometer o suicídio do contato zero. Você deve alterar o número de telefone, deve alterar o endereço de e-mail, deve sair das mídias sociais. Isso ocorre porque, embora o bloqueio tenha algum efeito, ele ainda não é suficiente. Nós ligaremos para você, enviaremos uma mensagem de texto a partir de um número alternativo. Usaremos o número de uma terceira pessoa, talvez alguém em quem você acredite confiar, e assim você vai atender ou ler o texto para contornar o seu bloqueio. Criaremos um novo endereço de e-mail e o faremos repetidamente para contornar o seu bloqueio. Criaremos perfis ou mensagens falsas através do perfil de outra pessoa ou apenas o perseguiremos usando esses perfis, mesmo que não entremos em contato. É claro que alterar os perfis e números e endereços de e-mail não garante que você não seja prejudicado, porque é claro que alguns, nem todos, do nosso tipo se esforçarão para obter esses novos números e endereços de e-mail. Mas se você bloqueia e muda, está colocando em prática um obstáculo que será uma maneira considerável de aumentar a barra de Hoovering e assim diminuir o risco de ser sugada novamente. Você nos forçará a gastar tempo e esforço para determinar os novos números e etc. Ou nos forçará a usar métodos alternativos para passar próximo de você e violar o seu contato zero? Podemos não saber onde você mora ou onde trabalha? Ou esses locais podem estar a alguma distância e assim fechados na medida do possível? E fechando também o correio eletrônico, bloqueando e mudando, há mais chances de focarmos em um alvo fácil, em vez de perder tempo tentando obter combustível de uma fonte que se tornou mais difícil de extrair. O contato zero é muito difícil de alcançar. Mover continentes, fugir para as montanhas e mudar tudo sobre sua vida anterior, cortando todas as rotas para chegar até você, através de amigos e familiares. É factível? Mas é difícil. No entanto, se você não bloquear e alterar o método eletrônico de contatá-la, não estará, quer dizer, estará cometendo o suicídio do contato zero e será sugada no futuro. Se você precisar ter um canal de comunicação com o narcisista, por exemplo, devido à parentalidade, escolha o e-mail. Deixe claro que este é o único meio pelo qual o narcisista pode se comunicar com você, que você só verificará o endereço de e-mail, digamos, duas vezes por semana, em um horário definido para e-mails e em nenhum outro momento. Dessa forma, você reduzirá sua exposição aos hooverings que precisam passar devido à necessidade de alguma comunicação. E por escrito, você poderá se regular em termos de resposta e procurar controlar o seu pensamento emocional. Não caia na armadilha de pensar que manter os canais eletrônicos abertos é uma válvula de pressão ou uma maneira segura de garantir que não apareceremos pessoalmente. Isso está incorreto e é um resultado do pensamento emocional. Se você acha que é uma atitude sensata manter aberto uma comunicação de texto, isso não nos impedirá de vê-la pessoalmente. Isso é um mau pensamento, porque fazer isso significará que você ficará com as consequências de se sentir ansiosa, sendo submetida a mais e repetidas vezes por meio de textos e muito mais.
Esses repetidos hooverings que foram autorizados a acontecer por causa da rota eletrônica fácil. Invariavelmente resultarão em seu pensamento emocional aumentando, e em seguida conseguimos começar a vê-la pessoalmente novamente. Não pense que você pode resistir a esse acontecimento porque é muito difícil, porque seu ponto de inflexão é atingido pela repetição do seu pensamento emocional. Se não pudermos entrar em contato com você por meios eletrônicos, não é um pressuposto que compareceremos pessoalmente pelos motivos explicados acima. Mesmo se o fizermos, você ainda pode evitar o aspirador, escapar ou então causar ferimentos. E isso é muito simples. Mantenha qualquer forma de comunicação eletrônica conosco e você cometerá o suicídio do contato zero e será sugada em um momento apropriado.